Pega, amor. Nossa, lindo, lindo, lindo. Ah, legal. Oh, amazing. Amazing. Amazing view. Wow, this is amazing sensation. Oh, I feel like I am very happy. I love it. Just like last time, you're gonna keep your head back and hands on the bars. Okay. Que lindo, gente, que lindo! Yes! Thank you! Meu Deus, que lindo! I love it! Oh my God! Ai, eu queria voar, eu queria ser um pássaro! Ai, eu queria voar! Como eu queria voar. Nossa, que lindo, que lindo. Meu Deus, é muito bom. É muito bom. É maravilhoso isso. Ah, eu preciso voar mais. Que lindo, gente. Estou muito feliz. Thank you, God. The best ever. Ah, maravilhoso. Thank you, Lord. Oh, amazing. I am emotional. I love it. I love it. Wow. Amazing, amazing.